Olha o sorvetão, Stacia! Vocês são terríveis, cara. E já, nem ligou pra você. Chegou, foi 10 minutos. R$3,00. É a partir de 10 do arroio ali. Sorry, pra tirar hair soft. Não, mas o grande não deve ser. O grande é tô a perninha. É monolito pra pescar. Top.